material que se tecem os sonhos. Nossa pequena vida está rodeada de sonhos. Uma madrugada em claro. A resposta veio das estrelas. Agora amanhece o dia. E eu entendo. Agora compreendo. Shakespeare falou comigo em sonho. Precisamos enfrentar esta batalha sem perdermos a poesia. Sem ela, os corações se desvanecem, as mentes das pessoas se enfraquecem e, com isso, adoecem. E, com o adoecer, morre também a fé e a esperança. É isso! É isso! Atenção, guardiões e guardiães da fé, da esperança e do amor, protetores do futuro. Precisamos nos lançar nesta aventura. Coloquem suas armas de escudo do século XXI. Elmos de pano nos rostos. Escudos protetores do inimigo invisível. Protejam suas mãos, pois são elas que construirão as mais belas coisas do mundo. Vamos! Vamos! Guardiões, guardiãs, Inga Guardiã, Dulcineia, não tenha medo. Com a poesia, superaremos a distância, meu amor. Sei que não me ouves, mas sei que me sentes. Essa noite, olhe para o céu. Mesmo distanciados fisicamente, estamos sob o mesmo céu. Dulcineia, veja bem. Se você e eu somos feitos de estrelas, e se as estrelas estão aqui, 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 então você, minha bela, com certeza está aqui, e eu estou aí, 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 aí! Não estamos separados, compreende? Envio esta mensagem por esta caixinha de metal e vidro para você e para o mundo. Somos feitos de estrelas. Temos um universo dentro de nós. Aqui! Aquarius, Orion, Canis Majores, Canis Menores, Pegasus, Três Marias, Cruzeiro do Sul. Impossível não brilhar com tanto brilho por aqui.